Galera, beleza? No nada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, nesse vídeo que eu gravar mais visão top de rebaixada Elite Brasil, né, galera? E é o seguinte, mano. Tô dando um rolezinho de jetão aqui embaixo do Brasil, né, velho? Muito top mesmo, vocês estão ligados, né, velho? Galera, mano, é o Real Garcia, né, velho? Vocês estão ligados aí, mano, que ele fez um vídeo aí da... a garagem dele 2020, né, mano? Mostrando os carros dele, as motos dele da garagem 2020. E... ele falou que tem um carro secreto, galera, que naquele vídeo lá falou que tem um carro secreto, né, mano? Mano, esse carro secreto eu já até sei qual carro é, mano. Mano, o carro secreto, eu tô andando com ele bem aqui. É, galera, é um Jetta, velho, Jetta, é o carro secreto dele, mano. Eu já, mano, eu tenho certeza que esse aqui é o carro dele, mano. Esse aqui é um Jetta, tá ligado? Só que não é esse Jetta, não. Um Jetta modelo mais novo, tá ligado, mano? Eu vou colocar o Fire pra vocês aí, mano. Que ele tava fazendo os stories e apareceu um Jetta lá, tá ligado? Mano, e de repente ele apareceu. E de repente, ninguém naquela casa nunca teve um Jetta na vida. Ninguém nunca teve um Jetta. E ninguém. E de repente começou a aparecer um Jetta nos vídeos. Um Jetta na garagem da Garcia. Nos stories, na ligação andando de Jetta. E, mano... é, tá mais do que na cara, mano, que ele, o carro secreto dele é o Jetta, mano. É um Jetta, há muita gente vai falar, mas é do Gnobre. Não tem um Jetta branco, mano. Na época que o Jetta do Real Garcia, ou na época que o Jetta do Gnobre era vermelho, apareceu um Jetta branco, mano, tá ligado? De repente, mano. Então, mano, é um Jetta. Isso dá pra ver na foto aí que é o modelo mais novo, o Jetta do Real Garcia. Dá pra ver que é o modelo mais novo, tem até um zero folhezinho, mano. E é, o carro do secreto dele é um Jetão. E o carro secreto do Garcia é um Jetta, tá ligado? Não é esse daqui, mas é o mais... o mais novo, tá ligado? O Jetta do... o nome é antigo, acho que é 2012, não sei. 2015, eu não sei, não. O ano do carro novo... de, o ano do carro do Gui, mas acho que é isso aí, mano. E você tá ligado aí, velho? Que o Garcia falou que tem um carro secreto, mano. Você é louco? Então, o carro secreto dele é o Jetta, galera. É um carro secreto, velho. Sério, com um Jetão, mano. O cara tem um Jetta top, velho. Um Jetta top, mano. Branco. Coisa mais linda do mundo, o Jetta, velho. Os mais novos, mano. É isso aí, galera. O carro novo do bicho é um Jetta, mano. Um carro dele aí, mano. Eu ia colocar no vídeo que eu tava gravando hoje, né, galera? Um vídeo de coisas... todos os carros Real Garcia, tá ligado? Que ele já teve. Eu ia colocar o Jetta, mas decidi fazer um vídeo específico disso, mano. Sério, louco. Ó. Vou dar um pisão com o Jetta aqui, mano. Já é tão bala, mano. Aí, galera, mano. Também passa também no meu canal secundário de live aí, galera. Eu criei um canalzinho de live, mano. Passa lá e fortalece o seu canalzinho de live lá, né, velho? Que logo, logo vou tá fazendo live, né? Estamos chegando quase os 6 mil inscritos, velho. Só com um vídeo só, nossa senhora, mano. No começo eu morria pra fazer um vídeo, mano. Sei lá, agora eu sei, velho. Cresci, mano. É muito legal, né, galera? Muito legal mesmo. Então, muito obrigado pra quem já tá se inscrevendo lá, mano. Se inscreve lá, beleza, galera? Logo, logo eu vou trazer uma novidadezinha pro canal também aí, mano. Vai vir um negócio massa aí também, né, velho, pro canal. Vai ser muito da hora mesmo, galera. Então, galera, mano, se você gostar do videozão aqui, mano, já vai metendo o seu dedo no like, né, velho? Se inscrevendo no canal e ativando o sino da notificação, porque tá saindo vídeo todo dia ou quase esse canal, né? Também passa também na minha rede social, isso também tá na descrição do vídeo. Passa, tá lá e... muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até o final. Valeu, é nóis e fui.